na Arábia Saudita, o Crown Jewel. Aí estão elas, vindas do NXT. Lash Legend e Miss Jackson. Olha, falando em NXT, o novo campeão, Trick Williams. Chelsea Green, a Piper Niven. Estão gostando de uma dupla feminina. Veio do NXT. Também não entendi essa, né? Perguntar para o popular Mick Alves. Uma tempestade está chegando. Coberta com ouro das duplas femininas. Jay Cargo! E a seu lado, simplesmente the best. A também campeã das duplas femininas, Bianca Belair! Também não entendi por que dentro do ringue vão ter duas superestrelas do NXT disputando o título da WWE, sendo que nem no NXT elas têm relevância. É isso. Nem lá. Respeito, rapaz. Confesso que não entendi. Alguém pode me explicar por que elas vão dar chance para uma dupla do NXT? Simples, você fede. Olha aqui. Vocês estão fugindo da gente, viu? Não. Mais próximo que vocês vão chegar desse título é ficar assistindo ali. Entenderam? Vamos fazer exatamente isso. Vem de pertinho. Desde aquele combate da lixeira, ninguém chega perto dela. Eu vou contar uma história, mano. Conta. Tá engasgada aqui. Pode falar. Na minha garganta. Desabafe. Eu tinha um amigo, um colega, não era eu. Eu tinha um colega na escola que passou mal do estômago numa aula. E esse colega, que não era eu, teve um acidente na sala de aula. Pro resto do ano, todos os demais colegas faziam farra desse colega, que não era eu. Tá bem. Coitado. Mesma coisa está acontecendo com a Chelsea Green. E o pior é o seguinte, Roberto, naquele nosso tempo era normal, não tinha tal do bullying. Não, nem sabia que... Nem sabia que essas coisas. Decisão já começa, olha, Lash Legend, hein? Um, dois. Porém, apesar do desprezo que o senhor desferiu em relação às nossas superestrelas, essa jovem, Lash Legend, guardem esse nome, está pronta para ser recrutada no ano que vem. Ataque da... Já cara, Jackson, Miss Jackson, um, dois. A Legend tem muita força. Tem talento também, tem boa técnica. Aí você acompanha com a Miss Jackson. Ela jogou a Miss Jackson ali em cima das costas da Bianca Belair. Olha a força. É isso, para... Ace Buster, contagem para elas. Olha a chance. Quase título para... As superestrelas do NXT. Por pouco, elas não conseguiram a surpresa aqui. Olha, tô falando. Miss Jackson não tem... Lash Legend não tem conversa. Está Miss Jackson indo para cima da Bianca Belair. Chelsea Green tá adorando. Sai daí, Chelsea. Não... Olha essa... Nossa. Big puta Lash Legend. Pra cima da Bianca Belair. Cadê a Jay Cargill? Boa pergunta. Voltou a Bianca. Tá... Ela tá procurando. Ah, finalmente apareceu a parceira. Apresentando a dupla agora, Jay Cargill. Entra com Big Boot em cima da Jacara Jackson. Tentaram o ataque duplo. Vão buscar o finalizador. Aí está. Bota lá em cima. Suplex para Jay. Um, dois e três.
combate mais complicado do que parecia. A vitória das ainda campeãs das duplas femininas, Bianca Belair e Jay Cargill. Quase, quase que a surpresa acontece aqui no SmackDown. Como sempre, a Bianca Belair fez todo o trabalho. A Jade Cargill apareceu só para fazer a contagem. Uma boa apresentação das jovens Miss Jackson e Lash Legend, mas a vitória das ainda campeãs. Falando em campeã, está ela. Nossa campeã da WWE, Nia Jax, acompanhada pela Miss Money in the Bank, Tiffany Stratton.